Dropei por. O que tu quer, mano? AK, mano. Valeu. Tá aí. Já dropei ali atrás. Vai esconder que eu vou tentar matar no B. O cara tá. O cara tá avançando. Ai, pô, perdeu spawn, caralho. O cara tá de alta, mano, no meio. Ah, tem carro, mano. Passou CT e um bomb, mano. Tenta entrar B, mano. Nossa, não vi o carro. O último tá no carro. Carro. Bem aí, confia. Ixi, mudou. Boa. O cara fez isso.